Quem vai tomar um backpack usado aqui? Ai, ai, ai. Deu direito, decapou. Quase é, direito, decapou. Deu, decapou, derrubei. Decapou, derrubei. Corta aqui, corta aqui, derrubei. Bom, aqui no meio. Derrubei. Derrubei, um cara. Estou perto. Derrubei. Boa. Tem dois capões. Ah, mano. Meu mouse, pega, acabou. Eu vou te mais.